Pronto, chegamos. É 200 mais, não é, chefe? Está aqui. Muito obrigado, chefe. Força aí. Pronto, força aí, chefe. É como aí. Aí, já te transporte, chefe. Está na ingressão, chefe. Ai, compramos tela. Telo olho de palma, telo chouriço, tá aqui. Não quero mais nenhuma chatice. Tá aí, fiz a minha missão. Se vão fazer telo calulu, tá aí. Fiz a minha missão.